macarrão de açúcar. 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 Que é isso? Ah, ok. Peixinho pediu para o pai devolver-o ao mar. Ah! Que finalmente! Onde é que está aqui o peixe? O peixe? O peixe? Qual peixe? Ah, então está aí vindo para baixo? Nossa, pequenino. Ele dos os seus amigos. Oh, que cheirinho. Ele está tão giro. Ele está tão giro. É para o peixe. Vem para ver o povo. Mas ninguém conseguiu.